Hoje aqui no Minecraft, nossa aventura vai ser muito louca, porque eu vou jogar um modo onde eu vou tentar zerar o Minecraft, porém, eu consigo fazer armaduras de qualquer bloco, cara. É isso, a gente consegue fazer armaduras de qualquer bloco que você pensar aqui no jogo, cara. A gente pega madeira, a gente consegue fazer uma armadura de madeira, pegar ferro... Ah, não, pera, mas ferro já tem armadura de ferro, né? Pegar, sei lá, pedra, a gente consegue fazer armadura de pedra, vai ser muito louco, a gente consegue fazer armaduras de qualquer bloco. E antes de começar essa aventura, cara, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações pra receber todas as aventuras novas. E bora lá começar esse negócio aqui, cara. E primeiro, vamos já pegar madeira. Já peguei madeira, né, na real. E vamos fazer os craftings aqui já. Ó, primeiro vamos tentar fazer uma... Mano, vocês já viram, né? Já consegui fazer uma bota de madeira, mas eu não vou gastar minha madeira ainda, porque eu quero fazer uma picareta pra pegar pedra. Vamos pegar pedra aqui, porque eu já faço o... alguma coisa de pedra aqui. Fica mais fácil, tipo, machado de pedra, pegar muita madeira e também pegar o golem. E aí facilita muito aqui a nossa sobrevivência. Vamos fazer aqui um machadinho de pedra. Vamos pegar madeirinha pra caramba agora. Oxi, trocou de mão do nada. Tá, beleza, agora sim. Tá, agora, cara, pega mais, pega mais, pega mais. Quero fazer uma armadura inteira de madeira, cara. Vamos pegar várias madeiras aqui. A gente vai fazer uma armadura inteira de madeira aqui, ó. Vamos lá, vamos lá. Aí, beleza. 43 madeiras, já dá pra fazer uma armadura inteira de madeira. E eu quero ver como que é essa armadura de madeira. Mano, que doido. O que ela faz? É... Não sei. Reparar? Hã? Tá. Eu acho que diminui a velocidade... Sei lá. Eu acho que nossos itens quebram menos... Não sei, não entendi muito bem, não. Não deve ser boa. Assim, não deve ser boa. A madeira de madeira não dá pra fazer uma coisa muito boa, não. Assim, é de madeira, então não deve ter uma utilidade boa. Mas, sei lá, é alguma coisa a ver com... É... Reparar? Como assim? Sei lá, não sei. Ó, eu tomei dano aqui, ela não quebrou. Será que ela tem durabilidade maior? Durabilidade maior, será? Não sei, não sei. Ou menos durabilidade. Ah, vamos ver, vamos descobrir, vamos descobrir. Pera, preciso de pão. Preciso de pão aqui. Vamos fazer então aqui um... Sei lá. Fazer uma enxadinha aqui pra pegar pãozinho. Pãozinho não, trigo, né? Feno. Trigo, feno, pão. Misturei tudo, falei tudo menos certo. Feno, vamos pegar feno aqui. E depois a gente já tira o trigo dele e faz os pãezinhos, ó. Vambora, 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 vambora. É, provavelmente essa armadura, a durabilidade dela é bem maior. Eu não sei. Sei lá, sou horrível em inglês. Tá, vamos ver aqui. Cadê? Aqui, aqui, aqui. Deixa eu ver aqui, ó. Vamos pegar aqui, ó. Aí. Aqui. E aqui. E aqui. Já fizemos quase um pack de pão, cara. Agora... Cara, dá pra fazer armadura de pão? Não, não é possível. De pão não dá. Mas de feno eu acho que dava. Nossa, eu não fiz. Nossa, eu vou fazer agora. Pegar feno pra caramba. Eu vou fazer uma armadura de feno, galera. Mano, a gente precisa de 24 fenos. 24 fenos aqui. 13, 14, 15, 16, 17. Nossa, será que vai ter mais feno? Ah, não. Tem. Ufa. Caraca. 18. Ah, falta pouco. Falta muito pouco. Eu ia ficar triste se faltasse. 18, 19, 20, 21, 22, 23... De 4. Beleza, 24 feninhos aqui. Já dá pra fazer o set inteiro de feno, cara. Vamos fazer aqui, ó. Uma calça. Vou fazer o peitoral. Fazer o capacete e a bota. E agora a gente tem uma armadura inteira de feno. Deixa eu pegar essa armadura de madeira. Cara, eu vou fazer um baú, na real. Nossa, a gente acabou com a nossa madeira, né? A gente tinha feito madeira, acabou com a nossa madeira. Deixa eu colocar no baú. E vamos colocar agora a roupa de feno. O que que ela faz? Ah, soft fall, é, a gente, a gente quebra, entendi, os efeitos, tá, a gente precisa estar no mínimo com duas peças da armadura pra funcionar o efeito especial, assim, a proteção tem que ter mais, mas o efeito especial, assim, é isso, a gente não toma dano de queda, galera, é, esse é o efeito, essa é a coisa aqui, cara, deixa eu pegar mais madeira. Cara, então a gente não toma dano de queda com essa armadura. Então, cara, não tem, tipo, uma armadura ruim, uma armadura boa. Na real, todas são... Cada uma tem uma especialidade diferente. Então, vai de cada um. Porque, tipo, se a gente vier com essa armadura, é bom pra, sei lá, cair de um lugar alto. A gente pode guardar essas armaduras no mesmo lugar. Como que a gente só precisa de duas peças dessa armadura pra fazer
pra fazer os efeitos funcionarem, a gente pode, tipo, levar duas peças dessa armadura só pra fazer a queda. A gente pode colocar, tipo, um capacete, uma bota de feno e um peitoral e uma calça de, sei lá, obsidian. Que é provavelmente uma armadura muito potente desse modo, né? Porque é armadura de obsidian, né? Mas beleza, vamos guardar essa armadura aqui. E vamos já começar a minerar. Cara, será que dá pra fazer armadura de minério de ferro? Porque dá pra fazer armadura de ferro, mas dá pra fazer uma de minério de ferro? Tipo, o bloco... Vamos ver. Vamos fazer um machado de pedra, não, né? Uma enxada de pedra. Enxada de pedra. Picareta, menino! Tô doido, galera. Tá, vamos ver aqui. Eu tô sem armadura. Por que eu joguei minha armadura fora? Eu não sei. Cara, eu não vou nem pegar esse golem, porque eu sei que tem uma caverna por aqui. Vocês lembram onde tá? Perdi a caverna, galera. Perdi a caverna. Eu sou muito noob. Consegui perder. Eu acho que é aquele buraco mesmo. Acho que é aquele buraco que tava aqui. Eu vou lá mesmo. Mas eu acho que não é aqui, não. Eu tô sentindo que não é aqui, não. Ó, tem Creeper aqui. Deixa eu pegar esse Creeper aqui. Mano, pera. Ô, pera aí. Vocês vão explodir aqui, mano. Ah, armadura de carvão. Será que tem? Aí, beleza. Ah, mas a gente precisa de muito carvão pra fazer uma armadura de carvão. De bloco de carvão, na real, né? Cara, tem que ser de qualquer bloco. Nossa, não fiz armadura de pedra, né? Sai, zumbi! Nossa, deve estar com uma armadura, né? Deve estar com pelo menos com armadura de madeira pra sobreviver nesse modo. Tá. Armadura... Ai, tem ferro lá. Vou pegar esse zumbi. Pega o zumbi. A arena vai atacar, tá de dia. Ai! Beleza. A arena vai atacar porque tá de dia. Tá de boa. Então não vamos deixar a aranha aí. Não vou nem mexer nela porque eu tô com pouca vida e não quero arriscar nada, não. Vamos lá. Pega os ferrinhos aqui. Eu quero ver se dá pra fazer uma armadura de minério de ferro. Em vez de ser de ferro, fazer com o minério de ferro, cara. Será que dá? Vamos ver. Mano. Ah, cara, que... Ah, que triste, cara. Ia ser muito louco se desse pra fazer uma armadura de minério de ferro, cara. Mas eu quero fazer uma armadura suprema, cara. Quero tentar fazer a armadura de obsidian, cara. Porque é a mais potente, eu acho, hein? É a que mais vai proteger, provavelmente. Eu tô pegando ferro aqui porque nem preciso de armadura de ferro. Vou pegar esse ferro pra fazer, sei lá, uma armadura de... armadura de pedra, dá? Dá. Tem que fazer de pedra depois. Mas primeiro, vou colocar na fornalha ferro pra gente fazer pelo menos três pra fazer uma picareta, pra facilitar a nossa mineração. Vamos pegar aqui, ó, muitos blocos de pedra. Tem que ser 24 blocos de pedra aqui pra gente fazer a armadura completa de pedra. E será que ela é boa? Ela protege bem, será? 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 e 24. Tá, e agora a gente faz aqui a nossa armadurinha de... Nossa, eu fiz errado o craft. É alguma coisa tipo de afundar, cara. Assim que você afunda, então... Será que na terra ela afunda? Na areia? Ah, pera aí! Não sei. Não entendi, cara. Não entendi nada. Mas não deve ser boa, não. Deve ser horrível. Não deve ser muito boa, não. Vamos pegar... Oh, meu Deus. Fiz muito ferro. Deixa eu pegar aqui, ó. Vamos fazer agora o seguinte. Uma picareta de ferro. Vamos fazer também... Armadura de ferro eu não vou fazer, né? Óbvio, né? Porque a gente já... Cara, eu não vou usar armadura de ferro. Eu quero mostrar as armaduras novas. Ah, eu ia fazer uma pá. Lembrei que eu ia fazer. Vamos pegar a pazinha aqui. E com a pazinha a gente já pega aqui, ó. Tá, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Beleza. 24... 24 cascalhos aqui. Ah, não, 24 não. É verdade, às vezes pode vir em sílex. Ai, esqueci esse detalhe, galera. Pera, vamos pegar aqui agora. Pegar aqui os... Agora foi. Mano, tá cheio de zumbi aqui. Eu preciso de alguma coisa que proteja. Mano, qual que será que é o efeito de cascalho, mano? Nossa, vai ser um efeito bem tosco, eu acho. Vai ser um efeito bem tosco, provavelmente. Deixa eu ver. O que que ele faz? Cai rápido? Pixel, professor de inglês. Como assim? Ah, eu caio mais rápido! Nossa, mas que... Nossa! E veio um efeitinho de... Veio um efeitinho na minha tela de... Olha lá! Cara, eu acho que é isso. A gente cai mais rápido. Eu não sei. Eu acho que provavelmente o dano é diminuído. A gente cai mais rápido. Nossa, que efeito bom, hein? A gente fica meio que mais pesado. Eu sei lá. Não sei. Não entendi muito bem, não. Provavelmente se eu tiver na... Se eu tiver muito mais alto, eu vou cair muito mais rápido. Muito mais alto mesmo.
é bem altão, aí sim eu caio bem mais rápido. Vamos tentar fazer uma armadura de... de carvão, cara? Será que dá? Pera aí, morcego. Pera aí, morcego. Cara, vamos ver se dá pra fazer uma armadura de carvão aqui. Eu acho que não, porque vai precisar de muito carvão. É, precisa de muito bloco de carvão, cara. Precisa de muito bloco de carvão. Mesmo tendo muito carvão aqui, a gente precisa de muito bloco de carvão. Tá, beleza. Vamos subir aqui. Vamos pensar aqui em uma próxima armadura que a gente consegue fazer também. A gente já fez de pedra, a gente já fez de cascalho. A gente pode... Cara, eu queria fazer logo a de obsidian, mas a gente precisa de alguma... de diamante, né? A gente precisa pelo menos de uma picareta de diamante pra pegar as obsidians e tentar fazer uma armadura. E também precisa de um lago de lava aí, pra gente fazer muita obsidian. Deixa eu pegar aqui, ó. Opa, opa. Aqui, aqui, aqui. Meu Deus, mas é muito alto esse negócio, cara. Nossa, daqui a... eu tô pegando muito carvão. Daqui a pouco vai dar pra fazer realmente uma armadura. É porque eu preciso de 9 carvões pra fazer um bloco de carvão. Então, até agora eu só tenho 3 blocos de carvão. Tenho, é, uns 3 dá pra fazer. Não sei se dá pra... é. Cara, preciso de 4. Ah, acho que dá. Fazer pelo menos uma bota. Ah, uma bota não muda nada. Não sei. Caraca, tem muito carvão aqui. Meu Deus, chega de carvão. Não, não. Vou parar de pegar carvão porque eu vou acabar mudando de ideia e querer fazer uma armadura de carvão, sendo que tem muita armadura top aqui pra fazer. Mas, cara, a gente já fez madeira, a gente já fez... ah, a gente não fez de terra, cara! A gente não fez a mais básica! 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24. Beleza, pegamos 24 terras aqui. Vamos fazer agora uma armadura de terra, cara. Primeiro... ai! Nossa, eu não tomei dano de Creeper, hein? Protegeu, hein? Protegeu. Nossa, eu tomo dano de Creeper sim. Até demais. Nossa, cara, eu tomei... tomei todo dano de Creeper aqui, cara. Não tem essa, não. Não tem essa de tomar dano de Creeper, não. Eu quero ver essa armadura minha aqui, de cascalho, se ela realmente a gente cai mais rápido. É, cai bem mais rápido. Caraca, e toma muito mais dano, cara. Eu achei que era pouco dano, mas na real, a gente toma mais dano. Nossa, cara. Olha isso, cai muito rápido. Nossa, muito estranho isso. Ah! Caraca! Não! Que isso, cara? Ma... ela não passa. Mano! Que é isso? Uma dungeon... nossa! Oh, que beleza, hein? Que beleza. Dá pra fazer aqui, sei lá. Dá pra fazer armadura nenhuma com isso. Mas beleza, né? Achei uma dungeon aqui do nada. Dungeon não, né? Ai! Sei lá como que chama isso. É dungeon? Não é dungeon, não. Deve ser dungeon. Vambora. Deixa eu pegar aqui. Armadura agora de terra. Vamos pegar aqui, ó. Joga fora. Ah, aproveita o baú aqui. Já coloca isso no baú. Coloca a armadura no baú. Coloca aqui. E agora vamos fazer a crafting table. E vamos fazer a armadura de terra, cara. Vamos fazer aqui a calça primeiro. E agora, ó. Calça de novo? O peitoral... e o capacete, e agora a gente tem a melhor armadura do Minecraft! É... não dá nada. Não tem efeito bom. Não tem nenhum efeito bom. Não faz nenhum efeito. É isso, ela só protege, ela só dá 3 armadurinhas assim. É a pior armadura que eu já testei, galera. Deixa eu fazer uma tesoura aqui. Porque tem também a armadura... eu quero ver se tem a armadura de folha de árvore, cara. Será que tem? Ela deve ser pior que a de... essa daqui deve ser muito pior que a de coisa. Que é de... que é de terra, cara. Essa daqui eu acho que ganha da de terra. De pior. De pior armadura eu acho que ela ganha. Deixa eu ver aqui, ó. As armaduras de folha. Meu Deus, a vaca vai querer comer aqui. Calma aí, vaca. Não vai comer minha armadura, não. Toma a armadura de terra aí, vaca. Pega aí pra você. Vamos colocar a armadura aqui de folha. E o que que a gente ganha é... visão noturna? Sei lá. Mesma coisa que o de pedra. Mas não entendi muito bem, não. Será que a gente tem visão noturna? É verdade, eu acho que deve ser visão noturna. Eu não sei. Eu nem percebi, mas... eu tô enxergando. Eu não tava precisando de tocha. Eu não tava sentindo falta de tocha. Então, deve ter alguma coisa a ver. Mas beleza, mas beleza. Cara, tem armadura de madeira e tem armadura de tronco de madeira. Será que tem também? Será que ela é mais forte que a de madeira? Eu não sei. Ó, oh, tem armadura de lã também. Ah, mas a armadura de lã também é... deve ser horrível, cara. Deve ser a pior armadura e mais difícil fazer ainda. Isso é mais... não vale mais... é a que menos vale a pena fazer, cara.
Você tem que pegar um monte de ovelha e ainda fazer uma, nossa, muita lã pra conseguir uma proteção de nada. Que provavelmente vai ser igual a do feno, cara. Tá, que mais, que mais, que mais? Galera, comenta aí embaixo alguns blocos que a gente pode testar aqui com armaduras pra gente fazer uma parte 2 se vocês gostarem, cara. Porque dá pra, cara, dá pra zerar o Minecraft aqui com esse modo. Dá pra gente fazer umas armaduras OP e tentar zerar o Minecraft nesse modo. Mas aí vai depender de vocês. Comenta aí embaixo, se inscreve pra continuação. Se vocês gostarem, já sabe, deixa o like, se inscreve no canal. Eu vou me esconder aqui, ó. Vou me esconder aqui na árvore. Eu agora estou invisível. Eu vou indo, até a próxima e tchau!